E aí galera, tudo bem? Esse é o canal Perdi Dinheiro aí, hoje mais um vídeo. Eu tô aqui em Las Vegas, tá ligado? E eu tô indo lá na UBNSS mostrar pra vocês como é que funciona lá. E também filmar lá com o 2J Kicks, tá ligado? Se ele tiver lá, e com o cachorro que é famoso, muitos de vocês conhecem. Então eu tô chegando lá agora, mas eu só queria gravar uma intro porque sim. Não estou. Parece uma... Nossa, muito cheirosa hoje. Nossa, parabéns pro maluco, cara. Uma parada aqui que você vê o site, ó. Aí você compra aqui, ó. Que maneiro. Tem preço nas coisas? Pesado esse? Ah, customização. Tá espada. Nossa, esse é muito irado. Galera, então, eu tô aqui, porém as coisas não têm preço, então vocês não vão saber preço, tá ligado? Sei. Minha oferta. Pô, esse aqui é assim, sensacional, esse aqui. É caro, esse é caro também. 400 não. Esse parece um salsicha, né? Pra mim, esse é o meu preferido. Qual o preço desse? Foi eu. Olha. Eu vou ver o preço desse Alexander Wang aqui, que eu tô querendo um. Eu não deveria, mas eu, dependendo do preço, se tiver no precinho, a gente pega, tá ligado? Ele é famoso, né? Tá bom, pé. Tem vários Z's aqui, tem todos os Z's na verdade. É? Seu pai é Black, tem um só rapidão. Cara, esse tênis é meu sonho. Esse é um sensacional. Esse também é da Copa. Nossa, esse é lindo pessoalmente, cara. Olha aqui, eu reencontrei. Aí. Sabe que legal? Olha aqui, olha no vídeo como é que tá repetindo as linhas da gente. É por dentro, não tem. O Chico, acho que comprou esse tênis lá na. Acho que eu devo ser a única pessoa da face da Terra que ele gosta mais do V2 do que do V1, tá ligado? Os V1 parecem os falsos dos V2, tá ligado? Olha aqui esse aqui. Esse é o OG. Não tem preço nas coisas, galera, tá ligado?
Bom, galera, esse aí tava conversando com um cara aqui da loja, tá ligado? Vou mostrar essa vitrine aqui mais detalhadamente pra vocês, que é muito irada, tem muita coisa irada, olha só. Ó, na primeira fileira aqui tem esse LeBron aqui, ó. Eu acho que é daqui que é esse LeBron, tá ligado? Não sei se vai dar pra me ouvir, mas tem um Air Mag aqui. Tem aquele sample que ele postou no bagulho lá. Tem os leves aqui. Os Off-White aqui, ó. Tem os Yeezy, com o Vitão. Aqui tem aqui, ó, os Pharrell. Tem o Pharrell da Chanel, tá ligado? Tem o sample aqui na esquerda. Tem esse da Nerd, o Nerd, tá ligado? Que saiu na Sneaker Fall. Tem esse mais comuns aqui. Tem esse Family and Friends aqui, custa tipo 15 mil dólares, tá ligado? Tem esse Chinese aqui, que também custa 7 conto. Aqui tem mais Off-White, tá ligado? Tem o Presto OG, tem o Triple Black aqui do Presto. Tem um Easy aqui, com a botinha da Easy. Tem o Easy da Nike ali, o Air Easy, tá ligado? Tem esse Travis aqui. Vamos ver, eu tô querendo pegar um Travis que tá saindo do sale. Mas, pra tristeza de todos, o 2J Kicks não tá aqui, ele tá em LA. Tipo, eu vim de LA pra vir na loja e o cara não tá aqui. O cara tá em LA. Tipo assim. Ai, ai. Da Big. Tô saindo da Urban Necessities agora, tá ligado? Uma loja muito, muito maneira, cara. Ficou muito maneira a loja. Aqui em Vegas, tá lá, Urban Necessities. Mas, infelizmente, o 2J Kicks não tá aqui. Tinha muita coisa legal, espero que eu tenha conseguido mostrar aí. Mas os preços realmente não tinha como saber. Tinha que ficar perguntando pro vendedor. Eu não ia perguntar. Eu só perguntei de 1.750, que é um desejo aí de antigo. Meu, mas tava 1.100, nem ferrando. Bom, pessoal, é isso aí. Muito obrigado por assistir. Se inscreva no canal aí, deixe seu like, deixe seu comentário. Siga a gente lá no Instagram, @perdizinhaali. Segue meu pessoal também, @mrlucasmartins. MR. É isso aí, vou ver se mostro mais alguma coisa aqui em Vegas pra você. Mas hoje foi o vídeo da Urban Necessities, uma loja aí bem famosa no nosso meio. É isso aí. Valeu.